Te falta coragem. Então, quanto ao Tecotê, senti que existe uma animosidade entre vocês dois. Pois é. Se a gente sobreviver a esse seu plano, talvez eu te conte. Vou cobrar depois. Estamos perto de onde vimos os rebeldes aquela hora. É, acho que os rebeldes ganharam muito mais poder de fogo. Pronto? Vamos lá! Você tem vários, mas não vai ser fácil de derrotar, especialmente com isso. Eu cuido do grandão. Você foca nos outros. Vou logo atrás. Melhor conferir se tem algo que eu possa usar para abater esse monstro. Meu foco pode ajudar. Esquadrão, preparar para a marcha. O clã do céu vai cair. Munição de gelo resolve. Proteger. A arma pesada de uma máquina pode ser útil.
volta, Noah! Agora acabou. Então, quanto ao canhão... Melhor levar comigo. Vai ser fácil arrastar esse trambolho até o baluarte. Aqui. Eu tô mutilado, mas as costas estão boas. Pode ir. Ei. Você se saiu muito bem. Eu achei que a gente fosse morrer. Mas... matar esses rebeldes e aquela máquina... foi bom. E atacar eles pra variar um pouco. Você acha mesmo? E essa coisa dá conta do recado? Vamos saber em breve. Esse pigmento deve ser ótimo para a armadura. Está aqui. Mas você não precisa só de um canhão. Precisa de um milagre.
Deixe isso comigo. Ok. Preciso explodir umas pedras para expor o núcleo de energia. Tá funcionando. Não tá adiantando. Isso não vai dar certo. Nossa, isso não é impressionante? Duas crianças brincando de cerco. Será que não deixaram o baluarte chateado? É sério, parem de passar vergonha e deixem em paz a coitada da montanha. Essa é sua última chance, Tecote. Você ainda pode se unir ao Rei Caro. Você trocou as bolas, é a sua última chance. Vá embora daqui, selvagem, já, e leva o aleijado junto. Você fez? Chega de se esconder atrás da muralha, Tecote. Hora de se unir ao Rei Caro. Nunca. Nós vamos refazer tudo imediatamente. Vocês não estão seguros. Se o baluarte não protegeu eles de um único canhão, que dirá da regala e o exército de máquinas? O único método seguro é se unir ao seu chefe contra a regala. Você decretou que não enviaria desafiantes enquanto o clã estivesse protegido no baluarte. Envie os desafiantes agora. A não ser que a sua palavra não mude. Envie eles. Não deu pra ouvir. Envie os desafiantes. Mal posso esperar pra ver as cores do céu lá na arena. Bom trabalho, delegado. O que vai ser desse lugar agora? Eles vão ter que viver sem a muralha. Mas é melhor que viver separados da tribo, como peões nos esquemas tolos do Tecote. Mas se quiser saber como eles estão, fala com a Chera, a capelã do clã. Se alguém estiver precisando de ajuda, ela te fala. Tá. Vou lá, então. Então eu já vou indo. Tenho que me reportar ao Rei Caro. A gente se vê no Kurut. Legal. Vamos precisar de um milagre lá também. Talvez eu devesse ir lá em cima, ver se todos estão bem. E achar essa tal capelã, Jera. Também seria uma boa ideia reabastecer antes de sair de novo. O barulho das botas na neve.